Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo então do nosso curso de planejamento. E agora o tema é estratégia, tema bom para trabalhar, principalmente para quem gosta, né? E eu queria começar esse tema contando aí uma história pessoal, que é o seguinte: quando eu entrei na faculdade de administração, eu tinha definido aí que um dos meus propósitos, uma das minhas missões, era de ser um bom aluno na faculdade. E para isso eu resolvi que eu ia participar, ia ser um bom participante de alguns eventos, né? E se possível até participar da organização desses eventos enquanto eu estivesse na faculdade. Houve um evento que era sobre bolsa de valores, ia ter uma simulação de um pregão e tudo mais. E eu resolvi que eu ia participar com um dos organizadores, definir esse como um objetivo. Enfim, entrei na organização e chegou no dia do evento. Eu fui até o mercado. Naquela época não tinha celular. E eu fui até o mercado, voltei e eu sabia que eu precisava ir de terno. Esse era o combinado lá, né? A regra da vestimenta do evento tinha que ir de terno. E quando eu cheguei lá, em casa, eu descobri, né, na pensão que eu morava, que a minha camisa estava toda amassada, mas toda amassada. E eu fiquei num dilema, né? Eu poderia não ir, eu poderia. Como é que eu poderia ir amassado, né? Mas isso não era uma opção para mim, dado o objetivo que eu tinha, né? E elencado aí com a minha missão de ser um bom aluno. Claro que eu não pensava exatamente dessa forma, estou aqui trazendo para fins do exercício aqui. Mas eu tinha sim esse objetivo de fazer bem feito as coisas, né? E tava com a camisa toda amassada e pensei: como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Eu não tinha ferro, né? Não tinha ferro estudante, não tinha ferro de passar roupa. E como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? E aí eu tive a brilhante ideia de ir na cozinha da pensão, pegar uma chaleira, lavar bem o fundo da chaleira, encher ela de água, ferver a água e passar minha camisa com o fundo da chaleira. Né? E consegui passar minha camisa, consegui me arrumar e consegui ir para o evento e assim cumpri o meu objetivo como organizador do evento de fazer um bom trabalho, e esse objetivo cumprido colaborou aí com a minha missão de ser um bom aluno durante a faculdade, né? Mas por que que eu estou trazendo este assunto em particular? Porque eu quero trazer a definição de estratégia. A estratégia é o meio, é o como você vai fazer para chegar até aquele objetivo. Ou seja, o meu objetivo era ir bem arrumado para o curso, não queria nem faltar e nem passar vergonha. Então eu precisei, dado, vamos dizer, aos recursos que eu tinha à minha disposição, encontrar uma forma, ou seja, uma estratégia de atingir aquele meu objetivo. No caso, passar minha camisa, né? Mas no mundo das empresas e das igrejas e do mundo dos departamentos, assim, a estratégia é um nome muito bonito para uma coisa, na verdade, muito simples, que é o como nós vamos fazer para chegar lá, né? Isso é praticamente do senso comum. Então, quando a gente fala assim: nossa, a gente precisa ter uma estratégia e tudo, tem que cuidar para não tornar as coisas maiores do que elas são, né? Claro, tem livros e livros sobre isso. Eu tô com um aqui chamado Safari de Estratégia, né? Um livro grossão aqui, porque a própria o estudo da estratégia tem N abordagens, N escolas, N formas de pensar, mas tudo se resume a isso: como é que a gente vai fazer para chegar no nosso objetivo, né? Então, isso faz parte da natureza do homem, né? Desde que ele se organiza, desde que ele pensa e desde que ele tem objetivos. A gente vê na Bíblia vários casos, né, de pessoas que tinham estratégias, né? Ou seja, tinha aquela sequência de passos pré-determinada que ela gostaria de dar a fim de atingir um certo objetivo. Isso também não impede da gente aprender conforme as coisas vão andando. Então, não é porque eu estabeleci um objetivo e eu estabeleci uma estratégia que eu devo congelar ela e vou seguir cegamente aquela estratégia e esperando que eu chegue lá no meu objetivo, sem fazer nenhum ajuste de rota. Isso é muito difícil, principalmente porque o mundo muda muito rápido, as circunstâncias mudam muito rápido. Tanto que na escola da administração estratégica, a gente tem o que a gente chama de estratégia deliberada, que é aquela que vocês estão fazendo aqui, né? Definindo o objetivo, definindo como chegar no objetivo. Isso é uma estratégia deliberada. E existe a estratégia emergente, que é o quê? Você reconhecer o que está acontecendo no teu ambiente e se adaptar a fim de alcançar aquele objetivo.
ou seja, você não vai deixar de estabelecer um objetivo prévio, mas também você não vai se congelar nele a ponto de inviabilizar o teu aprendizado e a adaptação do plano à medida que as circunstâncias vão andando, né? Então, essa sabedoria, essa técnica, essa condução das coisas é fundamental para que a gente consiga atingir os nossos objetivos, né? Inclusive, às vezes pode acontecer do teu próprio objetivo ter que mudar fruto da tua estratégia. Por quê? Você decidiu um objetivo. Chegou a hora. Bom, eu tenho que definir uma estratégia. E você não consegue achar uma estratégia viável por N razões. Seja porque faltou recurso, seja porque você teve um problema, seja por motivo que for, às vezes você percebe que você não tem opções para alcançar aquele objetivo. Então você pode, digamos assim, rever este objetivo, né, colocando um pouco mais abaixo, ou mudando ele um pouquinho mais para direita, um pouquinho mais para esquerda, né, a fim de acertar o teu objetivo de forma que você tenha como alcançar esse objetivo, né, sempre dentro daquela missão nossa, né. Então também você não vai estabelecer um novo objetivo fora daquilo que a gente está se propondo a fazer, tá certo? Então essa é a definição de estratégia. É pensar assim: bom, eu tenho uma missão. Vamos imaginar aqui que nós somos um grupo infantil de música. E a gente definiu, então, como missão formar a próxima geração de músicos da igreja. É isso que a gente precisa. Então, eu tenho um objetivo que é o quê? Posso estabelecer um objetivo para o ano, que é formar uma equipe completa de crianças, né? Agora, como é que eu vou fazer isso? Eu tenho várias opções para chegar lá. E o estudo dessas opções é exatamente o estudo da estratégia, né? Do como. Então, gente, tanto na definição do objetivo, quanto na definição da estratégia, quanto na definição depois das atividades, atividades é até mais fácil, né? Precisa usar o cérebro, precisa pensar, precisa analisar, precisa refletir, precisa discutir em equipe, precisa alinhar, né? Então, o que a gente percebe em muitos departamentos é o caminho mais simples, que é assim: ah, esquece propósito, esquece objetivo, esquece estratégia, vamos pensar logo na atividade, o que nós estamos a fim de fazer, né? Então, as reuniões se tornam o quê? Reuniões de escolher atividade. Ó, nós temos que fazer aqui o Dia dos Pais, nós temos que fazer o acampamento, nós temos que fazer isso, nós temos que fazer aquilo. Então tá bom, quem que cuida do quê? Mas tá, e pra que a gente vai fazer isso? Qual o objetivo que a gente vai ter? Ah, na verdade não importa. E se você apertar, a pessoa inventa um objetivo, né? Então, o que que acontece? Qual que é a vantagem de ter um objetivo? É que você vai mudar o que você faz, você vai mudar a tua atividade a fim de alcançar o objetivo. Se você não tem objetivo nenhum, qualquer atividade tá bom. E é isso que muitas vezes acontece. E é por isso que muitas vezes a gente fica na mesmice faz 30 anos fazendo exatamente a mesma coisa, porque o nosso foco não está em alcançar algo. O nosso foco está em fazer algo. E o detalhe, quando eu tenho um objetivo, eu preciso fazer algo que é o necessário para alcançar o objetivo, não fazer algo que eu gosto, porque às vezes o que eu gosto não alcança o objetivo. E aí, porque isso causa uma dor em nós, o que que a gente faz? Corta o objetivo, corta a estratégia, corta tudo isso daí, porque no fundo eu quero fazer o que eu quero fazer. Nós queremos fazer o que nós queremos fazer e ponto final. E se alguém apertar do porquê que você vai fazer, você inventa alguma coisa. Não, vai ser evangelístico. Não, porque as pessoas vão querer participar, vai gerar mais envolvimento, né? E aí você cria uma justificativa, você racionaliza, né, de alguma forma, o porquê que você vai fazer o que você está fazendo, né? E jamais, muito difícil, você vai fazer uma atividade que você não gosta. Porque por qual razão você vai fazer algo que você não gosta, sendo que aqui o objetivo é selecionar atividades que eu queira fazer, né? Então a vantagem da gente ter um objetivo, pensar no nosso propósito, pensar no nosso objetivo, né? Pensar numa estratégia de como alcançar esse objetivo, é que a gente não fica refém da nossa própria vontade. A gente faz o que precisa fazer para chegar aos nossos objetivos. E isso é maravilhoso, é assim que a gente coloca as coisas para funcionar, é assim que a gente sai do A e chega no ponto B, é assim que o Neemias sai de uma situação em que os muros estão derribados para uma situação onde os muros foram reconstruídos, né? Então, é isso que a gente precisa fazer, ok? Então, olha, abra a apostila, lá tem ali a definição do objetivo, depois pensando em todos os considerandos, né? Chega no final e aí, então, tá bom. Qual é a estratégia? Como nós vamos fazer? Considerando todos os recursos que a gente tem e a nossa situação, como é que a gente vai fazer para chegar no nosso objetivo?
tá certo? Então, caprichem, pense, senhores presidentes, organizem boas discussões, presidam bem uma reunião de estratégia, presidam bem uma reunião de definição de objetivos, porque fazendo isso, vocês vão ajudar todo mundo a saber o que precisa ser feito para chegar lá e a igreja conseguir avançar, tá certo? Muito obrigado, pessoal. Tenham todos um excelente exercício. Até mais. Tchau, tchau.